Antes de começar, peço que você se inscreva no canal, deixe seu like e continue acompanhando o Vozes da Escravidão. Por cada memória aqui, chama que não se apaga, nasci entre gemidos e rezas baixas. Cresci entre feixes de cana e sol ardente, aprendendo cedo que o corpo podia ser preso, mas o desejo de existir buscava caminhos para respirar. Nos canaviais carregava feixes, empurrava carros. Lavava o suor com água de pote, sentindo o cheiro doce, a amargo do melaço e o gosto metálico do esforço na boca. Foi nesse cenário que duas mulheres surgiram como vertentes de um rio que eu não sabia conter. Uma de olhos profundos, pele reluzente, passos firmes que cortavam o pó do terreiro. A outra, de traços suaves, como manhã cinzenta que se aproxima, ajeitando o caos da senzala. Eu não escolhi dividir meu amor, fui escolhido por uma fome de vida que se abriu dentro de mim. O calor que corria entre nós era fogo em capim seco, um calor que me salvava da loucura e me fazia sentir inteiro, mesmo cercado por correntes e açoites. A fazenda se espalhava como um animal de muitas patas, cercas riscando o horizonte, canaviais rangendo com o vento, engenho respirando fumaça doce. A senzala era casa de madeira cansava, telhas tortas, frestas, onde a lua entrava com frieza de faca. O chão batido carregava rastros de pés e histórias de dias iguais, marcas de quem existia apenas para o trabalho. Havia cestos de palha, panos amontoados e um largo central onde, depois da lida, corpos se amontoavam buscando descanso raso. Eu conhecia o peso da enxada, o ardor da lâmina na cana, o suco grudando na pele. Foi entre a poeira e o vapor do caldo que meus olhos tocaram primeiro a de olhar profundo, perdendo o sossego ao cruzar com a imenseira de traços suaves. Não havia escolha, apenas sinais curtos trocados na pressa. Punhos apertados, ombros próximos, a distância calculada para não chamar atenção. Entre golpes da foice e o estalo do couro, nascia um ritmo interno que não obedecia a ninguém. Apenas ao corpo que aprendia a resistir, a sentir e a desejar. Aprendi a ler a linguagem do corpo como quem lê céu antes da tempestade. O roçar de braços, a curva do pescoço. O desvio de olhar no feixe carregado, tudo eram cartas sem tinta. Quando olhar profundo havia gravidade, calor, contido durante o dia e libertado à noite como tambor escondido. Ela andava com pés firmes, joelhos fortes, suor marcando trilhas na pele como de traços suaves. O tempo parecia mais lento. A respiração profunda como pano fresco cobrindo minha cabeça.
o cheiro de sabão de cinza, azeite de dendê nos cabelos, miçangas escondidas no pano, tudo me puxava para perto, temia o toque, como se a proximidade fosse faísca que incendiaria o barracão inteiro. Havia medo, mas também coragem. O corpo lembrava caminhos que a mente esquecia. E no desejo encontrava refúgio e vida. O primeiro encontro aconteceu sob céu cortado, lua entrando pela fresta, barracão respirando o silêncio de bicho cansado, palha exalando o cheiro doce, amargo de umidade, o corpo dela de olhar profundo, firme como o tronco, que resistiu às secas e irradiava calor. Encostei antebraço como quem pede licença para beber da fonte e o mundo perdeu peso. Pele escorria de esforço do dia, sem enfeites, só verdade. Coração buscava compasso, tropeçava no atropelo do desejo e no medo de passos do lado de fora. As costas no chão frio, mãos explorando roteiros antigos que o corpo sabia e esquecia, tempo partido, antes e depois. Nada de palavras, apenas corda interna que não rompia. A certeza de que éramos gente inteira, ainda que por instantes roubados, salvava da loucura, da escravidão e do açoite constante. Dias depois, em noite com cheiro de chuva, a de traços suaves chamou a atenção sem voz, apenas dobrando o pano junto ao peito. Gesto que pedia abrigo e oferecia refúgio. Fomos ao fundo do paiol, entre sacos de milho, madeira rangendo. Luz picada desenhando mapas em seus traços delicados, perfume de folhas amassadas, talvez arruda ou manjericão, tocava o ar. O toque era de paciência. O corpo não pedia pressa, pedia presença. Encostei testa em seu ombro, e paz antiga se assentou. O desejo permanecia, mas ganhava contorno de aconchego, o peito desacelerava. No barulho distante do engenho, a promessa de atravessar a noite inteira, de manter segredo, se fortalecia. Era abrigo, calor e resistência. Um pacto invisível que nos tornava mais vivos do que nunca. Aprendemos a ler sinais, lenço seco em estaca, 3 batidas curtas na parede, sombra na quina do galpão. Nos dividíamos entre chão duro das tarefas e doçura das brechas. Curral com cheiro de gado e capim, bebedouro do engenho com rumor constante que cobria suspiros. Dedos aprendiam caminhos de cuidado. Palmas reconhecia cicatrizes com de olhar profundo. Encontros tinham músculo, força, com de traços suaves, eram rede, balanço lento, olho semicerrado. Eu caminhava entre 2 estações do mesmo verão.
queimando sem ser cinza, sentindo que a vida, mesmo apertada, ainda podia florir. Cada noite era prova de resistência, de intimidade, de liberdade escondida na penumbra da senzala. O dia exigia corpo inteiro, foi-se cortando cana, carrinho pesado, vista ardendo de pó. Quando o couro estalava, vergonha vinha junto, mas mãos delas curavam feridas invisíveis. A de olhar profundo tratava cada machucado como pacto. A de traços suaves cantava sem som, ritmo que acalmava respiração. Dividíamos o pouco, mandioca, água, pano, para forrar o sono. Perguntava-me quanto tempo o segredo resistiria. Se meu peito não... Peito não... Cada toque escondido era vitória sobre a brutalidade. O corpo e a alma aprendiam a se proteger e a sentir prazer como resistência. Ciúmes surgiam como formiga invisível, mas o cuidado prevalecia. Se uma adoecia, a outra preparava tisana. Se uma caía de cansaço, a outra cobria e vigiava. O triângulo deixou de ser faca e virou abrigo. O respeito cresceu junto com a cumplicidade. Aprendemos a dividir tudo, comida, afeto, calor, proteção. Cada gesto tornava o risco suportável e a união se fortalecia. A presença delas era alicerce. Mesmo quando o mundo lá fora ameaçava despedaçar nossos corpos e corações. A primeira noite dos 3 sob chuva foi sagrada. Pingos caindo nas telhas, barulho cobrindo gemidos e respiração. Corpos sobre corpo, calor misturando, tempo amolecendo. Medo recuava diante da intensidade da entrega. A respiração dos 3 formou corrente que embalava, corpos entrelaçados como se fossem um só. Chuva e sombra protegiam, liberdade temporária roubada do mundo. Cada toque reafirmava a existência, desafiava correntes. Lembrava que a vida ainda podia florescer, apesar da escravidão. Depois daquela noite, tudo ganhou ordem nova. Passávamos como quem carrega pote cheio, com cuidado. O dia exigia disfarce perfeito, indiferença no terreiro, ocupação constante, passos calculados. À noite, costurávamos restos do dia, compartilhando sonhos pequenos. A de olhar profundo sustentava a base. De traços suaves, estendia tecido sobre angústias. Eu me via menos quebrado, como vaso colado por mãos atentas. O risco rondava, mas escolhemos continuar. Havia centelha de vida,
lembrança da chuva no telhado, compasso de 3 corações. Fôlego para atravessar mais um dia. O tempo deixou de ser contado apenas pelo sol ou pela lua. Nossas horas se mediam pelos encontros secretos, nos quais o corpo se transformava em abrigo da alma. Cada dia de trabalho no canavial, com os braços queimando e as costas pesadas de feixes de cana, era apenas preparação para as noites em que nos encontrávamos. A pele quente delas, a respiração curta e os olhares trocados no escuro criavam um mapa que só nós sabíamos ler. O coração disparava mesmo antes de tocar nelas, como se antecipasse a alegria proibida. O aroma de terra úmida e cana esmagada se misturava ao perfume natural de seus corpos, criando um calor invisível que nos mantinha vivos. Cada toque, cada mão sobre a pele, cada suspiro abafado era mais que desejo, era resistência. O açoite do dia não podia apagar a chama acesa entre nós. E cada noite era vitória contra o mundo que queria nos manter quebrados. O ciúme, embora silencioso, surgia às vezes como uma sombra que se aproxima de repente. Havia pequenos sinais, um olhar demorado, um gesto mais firme, a tensão que crescia entre elas. Mas esses momentos eram sempre dissolvidos quando nos encontrávamos juntas. O corpo, então, falava uma língua que não podia ser. Cada toque apagava qualquer disputa e transformava tudo em entrega compartilhada. Os encontros a 3 se tornavam rios que se encontravam e se confundiam, misturando energia, calor, desejo e ternura. Na penumbra da senzala, éramos livres, mesmo cercados por paredes que aprisionavam nossas mãos e pés. Cada noite era resistência, cada respiração, revolta silenciosa e cada gemido abafado, prova de que a humanidade não poderia ser totalmente tomada. Um dia adoeci, febre alta, corpo pesado, pernas incapazes de sustentar meu peso. A senzala parecia maior e mais fria e pensei que a doença poderia me levar. Mas elas não permitiram. A de olhar profundo preparava infusões amargas. A de traços suaves carregava água fresca e panos molhados para aliviar o calor da febre. Cada gesto era carregado de cuidado, ternura e amor silencioso. Seguravam minhas mãos, encostavam a testa na minha, murmuravam sem som, enchendo de vida meu corpo debilitado. Foi nesse período de fragilidade que compreende a profundidade da nossa ligação. Não éramos apenas
amantes. Éramos abrigo um para o outro, força que resistia ao açoite, à fome e ao cansaço. Cada noite, quando minha febre cedia, era a renovação do pacto silencioso que nos unia. As noites de lua cheia eram mais perigosas, mas também mais intensas. A luz atravessava as frestas da senzala e desenhava sombras sobre nossos corpos, revelando curvas e músculos em detalhes que a escuridão não podia. Esconder o ar carregado de suor e terra se misturava ao aroma natural delas, criando uma fragrância que me enlouquecia. Cada toque era mais profundo, cada respiração mais pesada, cada gemido mais urgente. O prazer nos libertava por instantes da escravidão, arrancava-nos do medo constante e nos transformava em seres inteiros. Era proibido, mas impossível de resistir. A lua, testemunha silenciosa, parecia nos proteger. E cada noite de entrega se tornava memória gravada na carne e na alma. O desejo nos levou a usar mais. Começamos a buscar lugares escondidos, fora da senzala, mato alto, cantos do curral, sombras entre galpões. Cada local se transformava em santuários. O cheiro da terra molhada, das folhas pisadas, misturava-se ao aroma delas, tornando cada encontro quase quase religioso. Premodi telie felizes religiosos, mas não apagava a chama que queimava em nossos corpos. Cada toque, cada beijo, cada movimento era uma dança calculada, um risco que nos unia ainda mais. A liberdade temporária do mato fazia o prazer parecer infinito. Era como se o mundo inteiro desaparecesse, restando apenas nós três, respirando juntos, tocando juntos, resistindo juntos. Um dia quase fomos descobertos. Um feitor entrou na senzala sem avisar e tivemos que fingir sono profundo, corpos coados, respiração contida, o coração batia tão forte que parecia ecoar pelo barracão e cada segundo parecia uma eternidade. Ele caminhou entre nós, observando sem perceber e finalmente se afastou. O perigo se tornou ainda mais real, mas a experiência nos fortaleceu. Aprendemos a ser mais cuidadosos, mais estratégicos, mas também a valorizar cada instante de entrega. O medo não diminuiu o prazer. Ao contrário, aumentou a intensidade de cada toque, de cada respiração compartilhada.
tornando nossas noites ainda mais memoráveis e proibidas. Elas eram minha fortaleza. A de olhar profundo mostrava força e coragem mesmo diante do açoite. Traços suaves mostrava ternura e cuidado, protegendo e confortando. Eu aprendi que o amor não é apenas desejo, mas resistência, sobrevivência e pacto silencioso. Nosso triângulo se tornou imbatível. Compartilhávamos prazer, cuidado, proteção e força. Cada noite era reafirmação da nossa união. Cada gesto, uma declaração silenciosa de que, mesmo na escravidão, podíamos ser completos, humanos e vivos. Durante períodos de afastamento, a saudade doía como ferida aberta. Dias de trabalho intenso, sem nos encontrarmos, eram tortura. Quando finalmente nos reuníamos, a intensidade era quase insuportável. Entregávamos-nos de corpo e alma, recuperando em horas o que perdemos em dias. O calor, o toque, o cheiro, o peso dos corpos, tudo se misturava em uma única experiência que transcendia dor, medo e sofrimento. Cada encontro era reafirmação de vida, resistência e amor proibido. Uma vitória diária contra as correntes e açoites que nos cercavam. O perigo tornou-se ainda maior quando percebemos sinais de gravidez. O medo se misturava à alegria. Qualquer suspeita poderia trazer punição, mas também havia esperança. Uma vida crescia como prova de nossa união. Passávamos noites sentindo o ventre, murmurando sem som, protegendo o futuro com cuidado e ternura. A criança era nossa resistência, nosso pacto e a certeza de que o amor podia florescer mesmo dentro da escravidão. Cada toque, cada gesto, cada olhar sobre o ventre fortalecia nossa ligação, tornando-nos ainda mais inseparáveis. A gravidez transformou nosso cotidiano. Cada passo, cada gesto precisava ser calculado, mas a intimidade se aprofundou. Eu dividia alimento, cuidava da higiene e protegia ambas com atenção redobrada. Elas se apoiavam mutuamente, preparando infusões, limpando o suor, acalmando o corpo e a mente. O ventre se tornava símbolo de força, resistência e esperança. À noite, nossos corpos se encontravam para reafirmar que, apesar do cativeiro, éramos livres naquilo que mais importava, nosso desejo, nossa união e nosso amor. O ventre dela crescia e carregava não apenas uma vida, mas nossa resistência em forma de carne. Cada dia era cálculo, alimento dividido com cuidado, água transportada em cântaros pesados, o suor e a poeira do campo limpos com panos umedecidos que traziam algum alívio. A de olhar profundo supervisionava cada gesto meu,
alertando para o mínimo erro. De traços suaves, suavizava o ambiente, criando pequenos espaços de conforto entre a dureza do mundo. Cada toque na barriga era promessa silenciosa de proteção e entrega. E à noite nos encontrávamos para renovar o vínculo que nos mantinha vivos. O cheiro de terra úmida misturava-se ao aroma natural delas. A fragrância de ervas usadas para aliviar a gravidez e meus sentidos se confundiam entre medo, prazer e ternura. A criança que carregavam era símbolo da audácia de amar no cativeiro. Prova de que nossa existência não podia ser totalmente subjugada. As noites se tornaram ritual sagrado. O toque delas, delicado, firme, me lembrava que éramos mais que carne. Éramos resistência viva. Cada gesto era comunicação, cada suspiro um aviso, cada roçar de dedos um pacto silencioso. No escuro, os corpos se reconheciam sem palavras, os contornos, as curvas. Tá pro Europa, tá pro co, tão, tá, cuidado. O corpo de uma completava a falta da outra. O calor compartilhado nos mantinha inteiros. No ritmo do toque, o mundo exterior desaparecia. As correntes, os açoites e a escravidão se tornavam apenas sombra distante. E o prazer se transformava em força, em combustível para enfrentar o dia seguinte. Cada noite era vitória, cada entrega era libertação. O perigo rondava como animal invisível. Um feitor passou próximo ao barracão e senti o coração parar. Caminhei com passos precisos, respirando devagar, cada gesto calculado para não levantar suspeitas. Elas se recolheram entre fardos de palha, respirando juntas, aguardando o instante seguro. Foi nesse momento que compreendi o tamanho da nossa união. 3 almas ligadas por amor e sobrevivência. O toque à noite se tornava mais urgente, mais necessário, quase desesperado. Cada encontro era resistência contra o mundo cruel. Prova de que, apesar do risco, ainda podíamos escolher viver plenamente. O segredo nos mantinha unidos, fortes e vivos. Parte foi noite de temor e êxtase. Panos limpos, água fresca, ervas para aliviar a dor, tudo preparado com cuidado. Segurei suas mãos e senti cada contração como um golpe de realidade e esperança. A de traços suaves murmurava silenciosa, enquanto a de olhar profundo me transmitia força. O choro da criança trouxe vida e emoção que ultrapassava qualquer dor ou exaustão. Nascia ali não apenas uma vida, mas a prova de que o amor podia resistir à escravidão. O pequeno ser se tornou símbolo
de vitória e futuro, ligando nossos corpos e corações de maneira que nada poderia quebrar. Após o parto, a rotina mudou, mas a intensidade do amor permaneceu. Eu carregava a criança, massageava seus pequenos membros, dividia o pouco alimento disponível. As mulheres compartilhavam cuidado e ternura, garantindo que cada gesto fosse proteção e aconchego. À noite, nossos corpos ainda se encontravam não apenas pelo desejo, mas para reafirmar a união que agora incluía aquele novo ser, a senzala, que antes era espaço de dor, transformava sim, refúgio secreto, abrigo de nossa família invisível ao mundo exterior. Cada toque, cada suspiro, cada gesto de amor era resistência. Aprendemos a dividir tudo: comida, carinho, atenção, proteção. O feitor continuava atento, e qualquer descuido poderia ser fatal. Mas a intimidade adquirida ao longo dos meses tornava o risco suportável. Cada toque era comunicação silenciosa, cada gesto reforçava laços. Nosso triângulo se consolidava como força inquebrantável. Mesmo cercados por violência e ameaça, encontrávamos momentos de prazer e ternura. O corpo e a alma se tornaram armas silenciosas. Cada encontro era prova de que não éramos totalmente domináveis. O tempo trouxe maturidade. Aprendemos a perceber sinais sutis de cansaço, dor, prazer. Cada gesto, cada inclinação, cada suspiro era lido com atenção. O corpo se tornou instrumento de cuidado. Existência. A criança crescia e nosso amor se expandia, mesclando desejo, proteção e ternura. A escravidão ainda existia, mas dentro do espaço que criamos, éramos livres. Cada noite era ritual de reafirmação da vida, cada toque, gesto ou sussurro. Prova de nossa força e união contra o mundo que nos cria quebrados. Nos tornamos invisíveis aos olhos do mundo, mas jamais aos olhos do coração. A brutalidade da casa, a grande, persistia, mas nossa intimidade se fortalecia. As noites prolongadas eram celebração da vida, cada toque sensual carregado de cuidado e amor. As mulheres eram faróis, guia e abrigo. Então o prazer se misturava à proteção, à ternura, à adrenalina de desafiar o perigo. Cada instante roubado era resistência. Cada gesto, cada respiração compartilhada fortalecia o pacto silencioso que nos unia e nos mantinha vivos. O tempo passou e nossa família
cresceu. A criança tornou-a símbolo de coragem, amor e sobrevivência. Cada gesto cotidiano, cada passo no terreiro, cada olhar no pátio se transformava em prova de resistência. A intimidade que construímos era nosso território secreto. À noite nos encontrávamos para reafirmar que, mesmo cercados por escravidão, a liberdade podia existir entre nossos corpos, nossos corações e nossa alma. O amor não tinha limites e a dor se transformava em força. Cada noite era celebração da vida e da união que construímos em silêncio. Ao olhar para trás, sinto a intensidade de cada instante vivido. As correntes não nos quebraram. Os açoites não apagaram nossa humanidade. Viemos intensamente, amamos com coragem, resistimos com paixão. Cada olhar, cada gesto, cada toque permanece gravado na memória, mais forte que a dor, mais resistente que o sofrimento. Nossa história prova que mesmo em um mundo cruel, o amor verdadeiro encontra caminhos, sobrevive e floresce. Não somos apenas sobreviventes. Somos resistência viva, lembrança que desafia tempo. Eco de liberdade que ninguém conseguiu apagar.